Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula de ciências. Hoje nós vamos falar sobre os répteis. Hoje e amanhã, nosso capítulo 19 do nosso livro 10, dando início aí ao quarto bimestre. Terceiro não, quarto bimestre. Dentro dos répteis, nós vamos destacar aqui alguns grupos, como os escamados, lagartixa, camaleão, iguana, teiu, jararaca e cobra coral fazem parte do grupo com o maior número de espécies. Eles têm o corpo alongado e recoberto por escamas. A maioria dos lagartos tem cauda e quatro membros, com exceção daqueles cujas pernas são reduzidas, como o calango liso, e da anfisbena, que é um escamado sem pernas. Já todas as serpentes viventes, como a sucuri e a jiboia, não têm pernas. Temos também os crocodilianos. Apesar da aparência lagartiforme, crocodilos, jacarés e gaviais fazem parte do grupo dos crocodilianos. Eles também têm quatro patas curtas e cauda, porém o corpo é revestido por placas córneas. Os crocodilos vivem em ambientes aquáticos na África, Ásia e Oceania. Eles têm o focinho afilado e alongado, com dentes alinhados. O quarto dente de cada lado do maxilar inferior fica visível, mesmo com a boca fechada. Os jacarés, por sua vez, são encontrados apenas em ambiente de água doce. Eles têm o focinho largo e arredondado, com dentes desalinhados. Diferentemente dos crocodilos, o quarto dente de cada lado do maxilar inferior só é visível quando esses animais abrem a boca. No Brasil, são encontrados apenas jacarés. Os gaviais são crocodilianos com um aspecto muito peculiar. O focinho é bem mais longo e estreito que os demais, no qual os dentes ficam expostos mesmo de boca fechada. São apenas encontrados em regiões da Índia e do Nepal. Os rinocéfalos são as tuataras, os únicos animais viventes desse grupo, que têm características mais semelhantes à de répteis ancestrais. Eles habitam algumas ilhas da Nova Zelândia, que incluem ambientes frios. São animais carnívoros que podem chegar aos 100 anos de idade. Apesar da aparência, elas se diferenciam dos lagartos por não terem órgão copulador, por exemplo. Ó, que bonitinhos. Quelônios, tartarugas, jabutis e cágados são animais com casco ou carapaça, que é a fusão da coluna vertebral achatada com as costelas. Diferentemente dos demais répteis, não tem dentes, mas um bico com lâminas córneas que lhe permite capturar e cortar os alimentos. Os quelônios aquáticos têm pernas adaptadas para natação. As tartarugas marinhas, por exemplo, têm pernas semelhantes a remos. Os cágados têm membranas entre os dedos. Os jabutis, por sua vez, são quelônios terrestres. Os répteis, do latim significa rastejar, são animais vertebrados, conhecidos pelo seu modo de caminhar rastejante e por terem o corpo recoberto por pele seca e quase impermeável. Atualmente existem por volta de 11 mil espécies conhecidas, sendo os seus representantes mais comuns os lagartos, as serpentes, tartarugas, crocodilos e jacarés. As evidências evolutivas apontam que esses animais surgiram a partir de anfíbios primitivos, há aproximadamente 350 milhões de anos, durante o período Carbonífero, sendo os primeiros vertebrados efetivamente adaptados à vida terrestre. Eles apresentam algumas características que são responsáveis pelo sucesso na ocupação do ambiente terrestre. A pele desses animais é recoberta por espessa epiderme abundante em queratina, uma substância muito importante na conquista do ambiente terrestre. A queratina é uma proteína produzida em grande quantidade pelas células da epiderme dos répteis e também das aves e dos mamíferos. A ausência de glândulas de muco, assim, a pele desses animais é praticamente impermeável,
não havendo muita perda de água por transpiração. Tá aí uma grande diferença entre os anfíbios, que tem sempre que viver perto da água. Tem um mamífero aqui miando, querendo atenção. Permitindo melhor controle hídrico do organismo. Então, o fato da pele dos répteis ser seca, sem glândulas, com placas, córneas, né, às vezes escamas, impede a desidratação. A pele queratinizada pode ser revestida por escamas, como em cobras e lagartos, por placas ósseas, como em tartarugas, ou placas córneas, como em crocodilos e jacarés. Além da pele, a queratina é encontrada nas garras e unhas. As garras e unhas também são um mecanismo de proteção das patinhas dos répteis, por conta deles viverem rastejando e viverem em ambiente terrestre, então, para não machucar as patinhas. Além da epiderme queratinizada, os répteis apresentam outras características que lhe permitiram conquistar, ao longo de milhões de anos, o hábito de viver em ambientes terrestres. Eles realizam respiração pulmonar, apresentando pulmões mais desenvolvidos que os dos anfíbios, com dobras internas que aumentam sua capacidade de realizar as trocas gasosas. Vamos ver aqui uma curiosidade sobre os órgãos dos sentidos antes de falar dos ovos, dos répteis. Os répteis têm órgãos dos sentidos que lhes permitem sentir o gosto e o cheiro das coisas. Além disso, seus olhos têm pálpebras e membrana nictitante, que auxilia na proteção dessas estruturas. Eles também têm glândulas lacrimais, que mantêm a superfície dos olhos úmida fora da água. Embora não tenham orelha externa, algumas espécies são capazes de ouvir diversos sons, pois têm um conduto auditivo externo de cada lado da cabeça e em sua extremidade interna. Situa-se o tímpano, que se comunica com a orelha média interna. Bem parecido com o dos mamíferos também. Assim como os anfíbios, os répteis são ovíparos, põem ovos, mas, diferentemente dos anfíbios, eles produzem ovos com estruturas extra-embrionárias, ou seja, fora do embrião, especiais, como casca, saco vitelínico, amnion e alantoide. Essas estruturas garantem a sobrevivência do embrião e o desenvolvimento embrionário independente da água. Diferente dos anfíbios, que têm a reprodução dentro da água, os ovinhos ficam dentro de uma cápsula gelatinosa, é frágil. Então, tudo tem que acontecer na água. Nos répteis, não. Até mesmo as espécies aquáticas, como as tartarugas marinhas, depositam em ambiente terrestre seus ovos, os quais ficam enterrados na areia, são aquecidos pelo calor. Essas estruturas extra-embrionárias também estão presentes nos ovos de aves e em mamíferos, que levou à junção desses animais em um grupo chamado amniota, por causa do amnion, né? O amnion protege o embrião contra choques mecânicos, é um líquido. A casca impede a morte dos embriões por desidratação fora da água, podendo ser calcária ou membranosa. Na casca existem pequenos orifícios que permitem trocas gasosas entre o embrião e o meio externo. O saco vitelínico contém reservas energéticas que alimentam o embrião durante o desenvolvimento no interior do ovo. E o alantoide é uma substância que recolhe as excretas do organismo em desenvolvimento. Faz a função do rim aí, né? Outro fator importante na adaptação desses animais ao ambiente terrestre é a realização de fecundação interna. Nela, o macho introduz os espermatozoides na cloaca da fêmea, órgão compartilhado pelo sistema digestório e genital. Então, tanto as fezes saem pela cloaca, como por ela entra os espermatozoides. Aqui está o crocodilo macho, né, acasalando com a fêmea. E ele introduz um órgão copulador chamado hemipênis, que libera espermatozoides na sua cloaca. Quem veio primeiro, o ovo ou a galinha? Essa é uma pergunta comum. Sabemos que a galinha é um animal ovíparo, que nasce de um ovo e também bota ovos ao longo de sua vida. No entanto, evolutivamente, o ovo com casca surgiu com os répteis, muitos milhões de anos antes da origem da galinha. Viu só?
A circulação sanguínea dos répteis é dupla, semelhante à dos anfíbios. O sangue, o que é uma circulação dupla? É quando o sangue passa pelo coração, depois passa pelo pulmão para captar o oxigênio e distribuir pelo corpo. O sangue impulsionado pelo coração vai para os pulmões, no qual ocorre a troca gasosa, voltando de novo para o coração, que impulsiona para o corpo todo. O coração da maioria dos répteis tem três câmaras, dois átrios e um ventrículo, parcialmente dividido por um septo. Septo é uma parede anatômica que divide duas cavidades, que contribui para diminuir a mistura de sangue oxigenado arterial com sangue não oxigenado, venoso. Os crocodilianos, no entanto, apresentam o coração com dois átrios e dois ventrículos. Contudo, ainda ocorre a mistura de sangue, mas fora do coração, em uma comunicação existente entre os vasos que saem dele, a artéria aorta e a artéria pulmonar. Lembrando, sangue venoso é sangue cheio de gás carbônico, sangue arterial, sangue cheio de oxigênio. Os répteis apresentam o sistema digestório completo, com o intestino grosso que termina na cloaca. A excreção dos répteis também é adaptada para a redução de perda de água. Eles excretam ácido úrico em vez da ureia, excretada pelos seres humanos. O ácido úrico é uma substância menos tóxica, o que exige menor quantidade de água para sua eliminação. Portanto, a urina dos répteis é uma solução pastosa, com quantidade mínima de água. Os répteis são animais ectotérmicos ou exotérmicos, popularmente conhecidos por animais de sangue frio, pois não têm mecanismos fisiológicos de controle de temperatura. Sendo assim, estão suscetíveis à temperatura do ambiente. Por exemplo, se a temperatura do ambiente estiver baixa, o corpo do animal se apresentará baixo. O corpo do animal apresentará baixa temperatura e metabolismo reduzido, normalmente ficando em repouso. Então, ele fica quietinho no frio para economizar energia. Quando as temperaturas do ambiente se elevam, o metabolismo dos répteis, bem como sua temperatura corporal, também se eleva. E o animal fica mais ativo, podendo caçar, construir tocas, reproduzir-se, etc. Em contrapartida, os mamíferos e aves são endotérmicos, popularmente chamados de animais de sangue quente, pois têm mecanismos fisiológicos de controle da temperatura corporal. Os seres humanos, por exemplo, mantêm a temperatura do corpo sempre por volta de 36 graus e meio, garantindo maior estabilidade metabólica. Ok? Vamos lá para o nosso enigma de hoje. Depois, na próxima aula, nós vamos ver a importância ecológica dos répteis e falar um pouquinho sobre as serpentes. Então, vou abrir aqui o enigma. Só um minutinho, que eu chego lá. Que é o que é? Qual é o animal que tem os pés na cabeça? Boa sorte! Até a próxima aula, pessoal!